it's time for a haul. Achei que tinha alguém me encarando. Vai ter um storm daqui a pouco. Tá ventando. Aqui venta muito. E me olhar se tem mail, porque é o caminho onde mail passa. A gente tá saindo agora. A gente veio aqui no Clubhouse, que fica dentro do... E aí agora a gente vai no Walmart, porque a gente tem que comprar adaptador. Coisa, tudo que eu comprei com meu dinheiro. Eu comprei um dry shampoo, que é tipo shampoo seco. A próxima coisa que eu comprei, eu precisava. Eu comprei um pra mim, que é esse All-in-One Power Travel Adapter. Aí a minha tia me deu esse aqui de presente, que é a Lash Sensational Mascara da Maybelline. Eu comprei pra mim essa Cranberry Mandarin Candle. Gente, isso aqui, essa belona, foi literalmente tipo 5 dólares. Comprei Watermelon Tea Scrub, que é tipo pra esfoliação, sabe? Nossa, gente, tem cheiro de bala. E por último eu comprei Takis. Eu sou viciada em Takis. É uma delícia. Oi, gente. Não sei se dá pra me ouvir, mas eu estou indo no Dunkin'. Tem um Dunkin' é tipo 10 minutos aqui, tá de caminhada, então eu tô indo até lá. Só meio-dia e 28. Eu vou pegar um drink pra mim. E, enfim, é isso. Peguei meu refresh.
Archer, gente, agora eu tô voltando. Ok, gente, tá um calor do caramba, tá bom? Tá tipo 30 graus. E tô com um refresher aqui, eu peguei um Raspberry Watermelon Green Tea Refresher. Muito bom, por sinal. Chegamos. So hot. Oh my god. Vamos fazer um haul da Sephora. É, vai ter um Get Ready With Me com todos os produtinhos lá no meu TikTok. A primeira coisa que eu comprei foi esse Mini Glowy Super Gel da Say, no tom Sun Glow. Tem o Sun Glow e tem o Star Glow. Só tinha Sun Glow. Se tivesse o Star Glow Big, eu ia comprar. Mas se tivesse o Sun Glow ou Star Glow grande, mas não tinha, eu ia comprar. Que nem é tão mini assim, é um tamanho até que bom. Isso aqui é um dupe do Drunk Elephant Bronzy Drops. Eu queria comprar um set, mas eles não tinham o que eu queria. Então eu acabei comprando, tendo de comprar tudo separado. Aí eu comprei esse Fluff Up Brow Wax da Benefit. Eu comprei o tamanho mini, porque dura bastante. E o mini nem é tão mini assim, ó. Ele é grandão até, olha o tamanho, gente. E ele é branquinho, mas ele não deixa resíduo. Eu testei nas minhas brows e, ó, elas são super waxed on. A próxima coisa que eu comprei foi... Gente, eu tô muito feliz com isso aqui. Eu comprei o Glow Recipe Watermelon Ultra Fine Mist. Gente, e eu não tenho nada da Glow Recipe. Eu passei meia hora decidindo se eu ia comprar isso ou não. Ai, gente, olha que lindo. Olha, é assim dentro. Vem com este note. E é este aqui, ó. Este produtinho aqui da Glow Recipe. Glow Recipe Watermelon Glow Ultra Fine Mist. E por último, eu comprei o Sol de Janeiro Brazilian Crush Cheirosa 62. Nós vamos pro Clubhouse. Ok, gente. Eu soltei meu cabelo. Ficou super fofo. E este é o outfit pra ir no Clubhouse. Eu só preciso pegar... Só peguei a minha tote bag aqui. E meu celular. E, meu fone, porque eu tava sem bateria, mas fazer o quê?